pessoal, a paz do Senhor. Eu sou a tia Esther. Eu sou da Igreja Evangélica Assembleia de Deus do Ministério do Belém em Osasco, São Paulo. O tema da lição da revista do Maternal desse trimestre, vamos conhecer as histórias da Bíblia? Hoje estudaremos a lição de número 10, que tem por título A História da Mulher que Acreditou. Sabe, criança, Jesus é o médico dos médicos. Para guardar no coração, está escrito dentro da Bíblia. É Lucas, capítulo 8, versículo 48, que diz assim: Você sarou porque teve fé. Você sarou porque teve fé. Que é fé, criança? Fé. Ter fé em Deus é crer e acreditar nele, em seu poder. Mas nem sempre, criança, ele cura todas as pessoas. Você crê? E você tem fé nele, crianças? Que ele pode curar papai, mamãe. Deus, ele faz sempre o que há de melhor no tempo certo. Aquilo que você precisa e que ele necessita, que você necessita. Então, criança, vamos conhecer a história de hoje? A história de hoje, criança, está escrita Lucas, capítulo 8, versículo 43 ao 48, que diz assim, criança. Olha, criança. A mulher está chorando, criança. Por que que ela está chorando? Ah, é porque ela está doente. Faz 12 anos que ela está com uma doença, criança. Há 12 anos. É muito tempo, né, criança? Como ela está sofrendo, né? É ruim ficar criança e sentir muitas dores, criança, não é verdade? Quando você fica doente, a mamãe leva você ao médico? O que, que o médico passa? Passa remédio, expectorante, né? Xarope, comprimido, não é mesmo, criança? Quem é que gosta de ir ao médico? Vocês gostam de ir ao médico, criança? A mulher, ela passou por vários médicos, crianças. Mas vocês sabem, nenhum soube curar o dodói daquela mulher. Ela tomou tanto remédio amargo, mas nada adiantou. Coitada daquela mulher. Ela gastou todo o seu dinheirinho, criança, em médico, em remédio, e ela não sarou, criança. Continuou muito doente. Ela orou. Mas de repente, ela viu uma grande multidão. E aquela multidão, ela olhou e viu, estava atrás dela, e ela viu. Bom, é Jesus que está ali no meio da multidão. É Jesus que está passando. Ele está passando. Olha, criança, quando você está dodói, seu papai, sua mamãe, ora e Jesus cura, não é mesmo? Se você ter fé e você crê que ele cura, não é mesmo? A mulher também creu em Jesus. Quando criança, ela viu o Senhor Jesus passando. Ela pensou: se eu tocar na capa do Senhor Jesus, eu serei curada. Porque ela teve fé. Porque eu sei que Ele é poderoso, Ele pode curar todas as enfermidades. Sabe o que ela fez? Levantou-se e tocou na veste de Jesus. Olha, estava atrás. Mas algo aconteceu no seu corpo. Ela tocou na túnica de Jesus e ela foi curada na mesma hora, crianças. Mas você sabe o que aconteceu? Jesus parou de andar e a multidão também. E Jesus perguntou: Mas quem me tocou? A multidão disse: Senhor, ninguém te tocou. Não, sim. Porque de mim saiu virtude. Alguém me tocou.
Porque foi um gesto diferente, Jesus explica. Ele disse: quem me tocou? Aí, porque ele sentiu que saiu virtude dele, poder de cura. Aí a mulher ficou tão emocionada que olhou e se jogou aos pés de Jesus e disse: Jesus, foi eu que o tocou. Eu que toquei nas suas vestes. E agora a mulher já estava curada. E Jesus disse: minha filha, você sarou porque você teve fé. Sabe, criança, Jesus, ele chega na hora certa, na hora que você precisa. Jesus, ele é poderoso para curar. Quando você estiver doente, criança, e você quer que ele cura, você ora, pede que ele vai te curar. É você ter fé nele, tá bom? A tia Esther agora, a criança, vai cantar um louvor. Criança, o louvor é assim. Vamos cantar com a tia Esther? Vamos lá? Fé mais fé, amor mais amor. Quem não tem fé, só Salvador. Pois sem fé e sem amor, não pode agradar ao Senhor. Vamos mais uma vez? Fé mais fé, amor mais amor. Quem não tem, peça ao Salvador. Pois sem fé e sem amor, não pode agradar ao Senhor. Muito bem, vocês aprenderam? Criança, o desafio de hoje é você escrever a palavra fé. Ó, está aqui na parede a palavra fé. Né? Faz a palavra fé, tá, criança? Vocês coloca papel crepom, faz bolinha, né, de papel crepom, põe dentro da palavra fé, ou se não vocês coloca pinta ou faz bolinha, né, com lápis de cores, canetinhas, tá? E contorna e manda para tia Esther, tá bom? Entenderam? Agora vamos agradecer a Deus, vamos orar, tá? Por mais um dia que o Senhor ele nos deu, por essa aula maravilhosa. Querido Deus, eu te agradeço por essa aula. Querido Deus, abençoa todos os pediatras que cuidam de criança. E aquela, Senhor Jesus querido, está sempre dodói, está indo ao médico, mas o que o Senhor possa curar. E toda enfermidade, Senhor, que é impossível para ti. Senhor, também, Jesus, eu te peço para que entre lá nos hospitais. Vai de encontro, Senhor, a cada pessoa que está ali no leito de enfermidade. Que tu és o médico dos médicos, Senhor dos senhores, para curar a cada pessoa que está lá enferma. Também visita os seus familiares. Em nome de Jesus, eu te agradeço. Amém. Crianças, fica com Deus e um beijo, ó, da tia Esther.